E aí, cara, olha só quanta neve. Segundo dia do inverno aqui que tá nevando, né? Os primeiros dias foi uma fraude. Não teve temperatura e nem é condição suficiente para nevar. E, pô, tá tudo lindo. Eu tô aqui aos pés do Jura, que é uma montanha que eu subo sempre e tal. E agora eu vim testar o uso aí da raquete, que é um tipo de equipamento para andar na neve fofa, sem afundar os pés. E é muito comum assim em todo lugar que neva. E eu vim testar isso aí e fazer aí uma primeira subida, primeira incursão na neve. Que na verdade quando eu cheguei aqui eu peguei neve, mas foi o restinho da neve assim que sobrou na montanha, né? Não chegou a nevar mesmo. E é um transtorno enorme esse lance de neve aí. Os carros ficam cobertos de neve, a rua tem que passar máquina direto para tirar, todo mundo tem que fazer uma preparação para tirar a neve da frente da sua garagem, a neve em cima do carro. Então tem toda uma aí um esquema montado aí para receber esse fenômeno incrível. Valeu. Cara, não é tão difícil quanto imaginava, mas é puxado. Andar no seco é sempre muito mais fácil. O equipamento ajuda, muito peso, muita roupa, mas é isso aí. Cansa pra caramba, é outro tipo de pegada, é outro ritmo, outro timing. Tem que andar bem em sincronia com o bastão. Se tirar a veste, no caso a jaqueta, esfria demais, se deixar a jaqueta esquenta demais. Tem que maneirar no ritmo aí. Pô, mas é show de bola assim, o visual compensa. Cara, tô exausto. Não cheguei nem na metade ainda. Que puxado. Isso porque nem tô em altitude, hein? É só o cansaço físico mesmo e a adaptação. Aí a raquete que é bem complicada. Ah, bora lá. E aí, 1190 metros, cheguei na... Ai, que cansado. Cheguei aqui no Coazé, que é o cruzamento das trilhas. E aqui tá ficando frio pra caramba. Até agora não passei nem um pouco de frio, nem um pouco mesmo. Assim, quando paro, assim, eu sinto alguma coisinha na mão e tal, mas... E aqui já dá pra sentir bastante já o frio, assim, batendo na perna e tal. Atravessando o buraquinho da jaqueta, né? Mas a paisagem compensa bastante. Tá nevando bastante aqui em cima, batendo um vento aí, até agora não teve vento. E hoje tem previsão de tempestade de vento, então dá uma olhadinha aí no visual.
de raquete é isso aí. Baixo custo, alto benefício. Valeu!